Fala galerinha que acompanha meu canal, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje eu tô voltando aqui para mostrar mais um produto aqui sensacional para vocês que eu comprei pela Shopee. Veio até um pouquinho rasgado aqui, ó, por causa do transporte. Isso aqui, galera, é uma máquina, uma lavadora a jato sem fio. Ela é a bateria, mas antes de estar mostrando, falando do produto, bora abrir essa embalagem aqui, beleza? Bom galera, abri a caixa, como vocês podem ver, o vendedor eu já vi aqui de cara, eu não tinha percebido, mandou o produto sem a maleta. Esse produto aqui acompanha a maleta de transporte e ele mandou na caixa, apenas na caixa de papelão. Mas é bem pesadinha. Tá aqui o encaixe da bateria. Eu vi vários vídeos dela e ela é muito boa mesmo, muito boa. A duração da bateria dela, com relatos de quem comprou, é entre 35 a 40 minutos. Isso aqui é a champuzeira, né, para jogar espuma. Vem a fonte, o carregador. Olha o tamanho dessa bateria, galera. Bateria dela grande, vamos ver se dura mesmo, né? Tá aí, ó, produtinho show de bola. Aqui vem os conectores, né? O bico, o filtro, os conectores. E aqui dentro um pedaço de mangueira, acredito eu que venha, pelo que tá aqui, talvez uns 3 metros, não sei. E claro, né, o manual de instruções. Pô, fala manual, né? Não é nem manual, não é manual. Então é isso aí, galera. Falta testar. O produto chegou aí. Parece uma pistolona. Show de bola. Agora é testar e ver se realmente funciona. Comprei por R$150 pela Shopee, achei muito barato, todo mundo estava elogiando, então resolvi comprar também. Então é isso aí, galera, mais um produtinho aí pra galera que acompanha meu canal. Se gostou, já senta o dedo no like, se inscreva no canal e não esqueça de ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, beleza? Valeu, fui, é nóis!